Ok, queridos. É, além da arte, eu gosto muito também de culinária, né? Então, faz-se uma massa salgada para se fazer um um pão, um pão na forma integral. Então, eu fiz todo todo o frango desfiado que aos né? Esse é um pão recheado com é, de frango, frango com os legumes, né? E tudo, faz o frango bem temperado e tudo mais Eu deveria ter feito é, Já ensinando-lhes -lhe como fazer Mas não faltará oportunidade, ok? Ele sobe, olha como, como ele sobe E é uma delícia Nós vamos agora ter um ensaio da minha banda Olha, sobe tanto que o recheio fica lá dentro então, eu já fiz para gente lanchar daqui a pouco. É, eu vou até colocar o um nome: eu quem criei, que deu, eu quem inventei esse tipo de, de pão, né? Na forma recheado, né? O recheio você coloca a gosto, né? E quando eu desinformá-lo, eu vou dar a dica de como se faz. Né? faz a massa de um bolo realmente mas bem ela ela não muito mole ela bem mingau grosso mesmo a massa é uma massa de bolo comum com farinha integral né aí coloca-se no liquidificador e bate junto com a manteiga três é, três gemas bate o ovo em, em neve simples demais né é, Coloca-se meia cabeça de alho, meia cebola, bate tudo no liquidificador, com meio maço de, de cheiro verde, certo? Aí pinga-se um azeite para dar um gostinho, e duas colheres de manteiga vegetal, e o, o fermento orgânico. Perfeito, saúde pura e uma delícia. Né? Dá para servir bem, desinformado fica lindo e você recebe suas visitas. Preste atenção na receita que eu já lhe dei. Façam que vocês verão que maravilha que é. Obrigado, companheiros.